Fala galera, beleza? Mais um sistema de áudio finalizado. Pulse Abarth com sistema de áudio de qualidade. Nesse carro a gente fez a instalação do processador de áudio de 6 canais, tratamento acústico nas 4 portas, tweeter Excelsus nas colunas originais. Player a gente manteve toda essa parte original. Além do processador e amplificador de 6 canais, a gente colocou também um amplificador para o subwoofer da Blan. E fez a caixa downfiring, ocupando o mínimo de espaço possível. O subwoofer fica invertido. Ainda deu para deixar bastante espaço no porta-malas. É isso aí. Mais um sistema de áudio finalizado. Valeu!